alguém tem fome, seu estômago ronca. Quando alguém chora, você também com ele chora. Quando alguém tem sede, sua garganta fica seca. Quando alguém é acolhido, você está ali sendo acolhido, acolhendo Jesus, pois você é o Deus que está em todos, o Deus que é tudo em todos, no outro também o encontro. Deus que está em todos, o Deus que é tudo em todos, no outro também o encontro. Fomos inseridos na plenitude da sua vida, todos nós o vimos, até no simples da vida, em um sorriso, um abraço, ou no olhar de uma criança, a esperança.